Fala galera, começando mais um vídeo aí pra vocês. Hoje estamos aqui no Pesqueiro Paraíso Verde em Goiás, Campo Limpo de Goiás. Chegamos aqui domingo à tarde, começando a pescaria noturna aí pra vocês. Armei aqui uma boia pão no couro de frango, joguei lá no meio, deu nossa primeira explosão aí na boia pão, primeiro tambacu aí na ponta da linha. Tava explodindo, depois ele só afundou. Aí rapaziada, vamos tentar tirar aqui. O Mauricião também tá engatado ali. Hoje o Mauricião tá aí, o meu pai e o Maurício. Deixa eu fazer um tour aí. A gente consegue mostrar de melhor pra vocês. Começando aqui no Paraíso Verde. Uma noturninha que sempre sai bastante peixe bom. Vamos ver se hoje a gente consegue capturar grandes exemplares aí pra vocês. Linda boia pão. Aí rapaziada, nosso primeiro peixe aqui da nossa pescaria aqui no Paraíso Verde. Já um belo exemplar aí na boia pão. Peixinho gordo, coisa linda. Bravo, vamos devolver ele e acompanhar o do Maurício ali. Tá acompanhando o Mauricião aí. É rapaziada, já acompanharam o peixe do Rennes aí. Fisgamos bem dizer, quase junto, cara. Ele tá mais no canto ali. Bateu na dele e tava gritando pra gente ir lá. A minha linha esticou. Já apareceu aqui, não é muito grande não. Ele bateu na pele de frango. Na boia pão. O Mauricião foi pro balaio também. E aí o Maurício nem soltou o dele. Nossa, soltar aqui, rapaziada. Peixinho pequeno aí, mas não para de bater. Vamos lá, nós já vai acompanhar o Reginaldo agora, valeu? É, rapaziada, se não fosse gravado isso aí, parece até ser montagem, né? Mas isso aí é o potencial aqui do Pesqueiro Paraíso Verde. Começando aí, friar bastante, que na madrugada tá fazendo muito frio, né? Tá chegando aí na entrada do inverno. Mas e a quantidade de radiação de peixe no começo da pescaria. É, pessoal, ele tava brigando, margeando. Eu já suspeitei logo. É o famoso Jundia onça, cara. Aqui tem demais, cara. Tava de fundo, pegou na moela desidratada do Clodomar. Famoso Jundia. Aí pessoal, famoso Jundia onça, cara. Peixe lindo, lindo, lindo. Eu vou soltar ele rapidinho pra não colocar ele nessa terra aqui. Também ele é meio perigosão, viu? Olha o tamanho do ferrão do bicho. Primeiro peixe de couro aí da pescaria. Coisa linda, velho. Ó, saiu com um raio. É isso aí, rapaziada. Primeira sessão de arremesso. Praticamente é um triplê aqui no Pesqueiro Paraíso Verde em Goiás. Lugar que, aonde o inverno, sua pescaria é garantida. Valeu. Vai, rapaziada. A gente desfez a bagunça aí que os peixes fez ali. Bateu três de uma vez. Já tava vindo aqui armar minha boia pão. Tinha deixado um torpedinho no chicotão. De 2,5 metros para baixo, na sambiquira lá do Claudio Mar, sambiquira desidratado. Joguei no torpedinho lá no meio do lago. Cheguei aqui e a varaninha estava esticada. Chegando aqui, o menino já falou que estava batendo no torpedo 2 metros para baixo. Usozinho Paco 6, linha de chicote dourado 0,50. Varinha que estou usando a Power Carbon Verde 2,40 com a carretilha Saga BG. Peixinho menor aí, ó. Mas gordo, hein, cara. Tambacuzinho. Chicotão pra baixo com sambiquira. Olha aí.
Largura? Peixe gordo. Curto, mas muito gordo. Vamos lá, devolver o garoto. Boa. Olha isso. Tá pesado, hein, velho. Show, rapaziada. Pesqueiro Paraíso Verde. 4 peixes aí na sequência, não deu 1 minuto da soltura do Jundiá. Cheguei aqui, já bateu mais um. Agora um torpedão. Chicotão pra baixo. Show. Vamos lá, traz mais peixe aí pra vocês. Que tá praticamente só começando a nossa pescaria aqui no Paraíso Verde. Aproveitando, já se inscreve no canal, deixa o seu like para não perder mais nenhum vídeo. Valeu, rapaziada. Pessoal, bateu mais um aqui de fundo. Tentando uma de fundo aí porque já viu, né? Água um pouco gelada. Tem que arriscar de tudo um pouco. Esse agora foi no Minhocosu, galera. Galera, de tanto vocês me mandar mensagem perguntando, você vende minhoco, você vende minhoco, você despacha minhoco, você vende minhoco desidratado, você vende lesma, eu resolvi, tá, depois desse tour de Goiás, vou estar despachando minhocosu para todo o Brasil, beleza? Mas prestem bem atenção, não vou mandar de 1, 2, 3, 4, é a partir de 6. Ou é 6 ou é 12, beleza? Cuidado com a dor. Tá pra cá. Já foi lá. Cortou, né? Cortou. Encostou lá, já era. Tava na boia boba. É, pessoal, tinha montado ali um esquema na Power Carb de boia boba, mais ou menos aí de 30, 40 centímetros. Mas fica bem perto da estrutura, até eu tô até vendo a boia lá parada debaixo do restaurante. Chegando aqui, rapaziada, boiou aqui. E o anzol deve estar bem esticadinho, que dá uma esticadinha da hora nele. Show, Mauricião. Aí, pessoal. Não é grande não, cara. Mais gordo, cara. Esse peixe aqui tá muito gordo, cara. Bonito demais, cara. Show de bola. Devolver em busca das panelas que tem aqui. Isso aí, rapaziada. Aí, rapaziada. Mais um dublezinho aqui. Eu no torpedo com a sambiquira, 2,5 metros para baixo. Do meu pai foi no torpedo, só que eu já não sei o sistema que foi. Mas é um brancão, não é muito grande não. É mais um tambacu aí, mais um dublezinho. E foi tão legal, meu pai fisgou o meu peixe, eu fui fisguei o dele. Bombonzinho branco aí, ó. Coisa linda, aqui do Paraíso Verde. Sambiquira, a largurinha do garoto. Aquele padrão de peixe aqui que é pequeno, mas muito gordo. Olha isso aqui. Vamos acompanhar do meu pai que tá chegando aqui. Coisa linda. Vamos aí, vamos soltar ele aqui com cuidado. Olha, coisa linda. Show, rapaziada. Esse é Paraíso Verde. Esse aqui sim. É o padrão de peixe que tem aqui. Esses que nós estava pegando aí, não sei o que aconteceu. Mas isso aí, vamos ver se a gente consegue pegar mais acompanhando o meu pai aí agora. É, rapaziada, vocês viram aí? Belo peixe do reino. O que acontece? O menino que trabalha aqui hoje falou que realmente, agora como deu um resfriado, tá entrando bastante peixes menores, né? Mas já saiu aí um padrão de peixe legal aí. O menino já tirou 2 peixes bons. É isso aí, cara. Show de bola. O começo de pescaria tá excelente, cara. Excelente. O meu tá chegando aí também. Não é um bombonzão que nem o do Range, mas é um chocobol. Mais um peixinho aí, ó. Mais um dublê, cara, aqui no Paraíso Verde. Cara, que show de bola, cara. Goiás é tudo de bom, cara. É peixe demais, cara. Peixe, peixe um atrás do outro. Vocês tão acompanhando a sequência aí de dublê, já teve até triplê. Coisa linda demais. Vamos devolver, isca pra água e atrás demais.
pode dar um tibum aqui, porque aqui é muito, muito fundo. Isso aí, rapaziada. Vamos lá dar sequência na pescaria e mostrar mais peixe para vocês. Diretamente do Paraíso Verde, o famoso PV aqui em Goiás. Valeu. É, rapaziada. Edinaldo foi lá na frente, lá, mexendo as varas de pira que tá armada ali. Deu uma explosão na boia-pão dele. Tava mexendo com as minhas varas aqui, o Reno gritou, a varinha já tava quase indo pra água. Pancada que deu, velho. Não deu pra ver, rapaziada, mas tava numa pressão, velho. E essa camisa aí, Maurício? Hã? Essa camisa nova aí. Ela tá fixe, velho. Isso, ó. Bonezinho novo do canal. É, pesado, hein? Cara, pelo pipoco, cara. Deixei você tirar pela amizade nossa que não tem tamanho, né, cara? Porra. É igual o coração de mãe, mas que pancada, velho. Foi a mais bonita até agora, velho. Cara, eu não escutei porque eu tô do lado do cano aqui, ó. Não, e eu achei que... Tá fazendo barulho. Eu achei assim, que você falou assim, ó. Deu um pipoco, foi uma boia-pão que tá no meio do lago. Pra mim era você que tinha falado, mas foi o Reynolds. Não, foi o Reynolds, porque tem hora que sai um... Sai água do cano que você não escuta. Tá do lado aqui. E aí tá na cinquentona, Crazy Ed, curadinho com freio, Big River, aí tem pra ele, hein? Tem pra ele, mas deu uma pressão, cara. Nossa, eu fiz game na segunda, eu nem consegui confirmar. Ele já saiu tomando linha, velho. Peixe bom, né, Maurício? É verde, ó. É Hulk! Aí, ó. Nossa. Achando que é só o Otávio que rouba aí, verde, meu? Nossa senhora, hein, Maurício? Nossa, aí você judiou agora, hein? Olha o verdão de Goiás! Nossa, olha a cor do bicho, velho! Olha isso aqui, olha isso aqui! O tamanho do leque! Nossa senhora, olha isso! É, rapaziada! Olha o tamanho desse verde, cara! Olha a largura desse peixe! Tá batendo demais! Você é louco, olha! Nossa, não para, velho! Nossa! Vou soltar ele lá! Nossa! Céu, que peixe bravo, velho. Verde é a coisa mais linda, cara. Agradecer aí o Reginaldo. Cara, que presente que você me deu, velho. Valeu mesmo, hein? Tamo junto. Vamos lá. Os peixes, os tambos deu uma acalmada. Eu consegui vir aqui armar uma salsichinha. Entrei aqui. Quem já acompanha a gente há bastante tempo, viu que a gente arrancou tamba muito grande aqui na margem. Eu joguei, passou uns 15 minutos, bateu. Olha, vim até... Correndo, larguei chinelo tudo no meio do caminho. Tô usando aqui a Frontier da Lumis, vara que a gente tá utilizando pra pirarara aí. Carretilha Senator do Everton. Usei no Castelinho. Tô usando aqui do Goiás. Já que ele não pesca, carretilha parada, uma máquina dessa parada. Deve bater um peixe de couro aqui, rapaziada. Mas é o peixe de couro também. Amigo, achei um negócio no chão ali, né, salão? Aí, ó, chegou aqui. É isso? Deixa eu vou virar de cabeça de frente. Pera aí, não foi não. Olha que coisa linda, velho. Nossa, é? Nunca peguei um desse aqui, velho. Ih, rapaziada, varinha. Frontier. Varinha up top. 7, top. Fácil de trazer. Que lindo, que lindo, que linda picachara. Olha a barriga, chega bem perto aqui, olha isso. Tamanho, velho. Nunca tinha pego. Só jundiaio já peguei aqui. Esse aqui eu nunca tinha pego. Rapaziada, muito cuidado com os espinhos desse peixe. Bateu. Tá puxando lá, Maurício. Vai lá. Aí, tá vendo? Se bateu, deixa ele no chão. Se batendo. Ele parou. Você vem, ó. Uma mão debaixo da cabeça. A outra você tem que pegar no meio da barriga dele pra ele não curvar. Ele não pode curvar, senão você quebra ele. Ainda mais esses que são gordos. Ó, ergueu. Pertinho do chão, não deixa ele curvar. Tá vendo aqui onde eu tô com a mão? Não deixa ele curvar, senão dá pior. Segurou assim, ele se bateu, encostou no chão. Entendeu? Um animal desse tem que tomar muito cuidado, que é muito lindo. Olha isso. Que perfeição de peixe, cara. Que felicidade. Mas hoje eu quero pegar uma pirarara muito grande aqui, velho. Vou correr atrás dela, vamos ver se eu sou abençoado. Vamos lá, ó. Soltar, o certo é no tapetinho, meu tapetinho tá longe, mas ó. Pertinho do chão. Que olha a largura disso.
Valeu, bichão. Ó, coisa linda, rapaziada. Aproveitar aí, mais um peixe de couro, segundo peixe de couro da pescaria. Mandar esse peixe lá pro Tadeu, dos peixes de couro. Aqui, ó. Camiseta de pesca também dos peixes de couro. A gente tem aquela vermelha que eu uso bastante. Que essa azul, coisa mais linda, ó. Tem o boné, só que eu não tô usando ele hoje, mas também tem boné. Tem a página lá do Instagram, peixes de couro. Vão lá, acesse lá. Tadeuzão, forte abraço aí, ó. Vamos ver se eu consigo pegar uma pirarara grande aí, vamos ver. O frio atrapalha um pouco, mas vamos tentar. Valeu! É, pessoal, Maurício retribuindo o presente, né? Dele aí, cara, a vara dele agora explodiu também na pão aqui. Vamos ver se é a altura daquele lá, viu? Mas eu acho que não, viu? Infinity, uma FW2. Rapaziada, ainda falei pro Maurício. Falei, cara, eu falei assim, pô, tô chateado. Falei, Maurício, não é o que eu quero. Eu quero mais os brancão. De verde eu já tô enjoado, cara. E o bichão tá aqui, ó. Brancão lindo, cara. Brancão lindo. Estrear a nova jaquetinha do canal. Esse é paraíso verde, rapaziada. Paraíso verde. Trazer o bichão aqui, jogar dentro. Passar a glazão de Simon. Lembrando vocês, rapaziada, que eu tô fabricando as boias pão do canal Rotafish, tá? Tem boia pão com anzol Big River. E tem boia pão também com pacu 6. Aquele que eu ensino lá no canal. Tem que fazer a troca rápida. Sobe, brancona. Nossa, mãe. Nossa, mano! É um monstro! Que peixe top, velho! Olha isso! Nossa, mãe! Aí, rapaziada! Nossa! A devolução do Maurício aí, cara! Tá, devolveu o que eu queria! Tá pago, hein? Tá pago, bem pago! Eu falei, cara, não é o verde, cara, é ela! Tá aqui, ó! Coisa linda, velho! Que coisa linda! Nossa! Lá no cantinho que eu cantei que ela ia estar lá! Você tava lindona! Você é doido, cara! Olha isso, cara! Paraíso verde, cara. Por que você ficou quietinho ainda, hein? Hã? Coisa linda, velho. Tamanho de peixe, velho. Olha isso. Nossa. Vocês têm uma noção, velho. Que absurdo, cara. Nossa, ficou quietinho, ó. Você é louco. Show de bola, rapaziada. Acho que as nossas pescarias dão muito certo por causa disso aí, cara. A união nossa de não se preocupar quem pegou, quem não pegou. E Maurício tirou esse verde aí. Eu falei, não, quero um brancão, cara, quero um brancão. Explodiu na vara dele. Eu falei, cara, foi lá. Ele falou, não, vai lá e física. Tá aí, cara. Isso aí, ó. Paraíso verde. Inverno. A quantidade, variedade e o tamanho dos peixes. É isso aí. Valeu. Rapaziada, vocês viram essas duas panelinhas que a gente tirou? Ó, mostrar pra vocês, ó. Boia pão do canal Rotafish, beleza? Essa aqui é com Big River, tá? Olha, show de bola. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é com o Big River, tá? Olha, sozinho Big River, ó. Aí 7/0. Boias feitas por mim, tá? Girador Celta. Essa aqui tem um chicote de 0,90, que é pra aguentar esse verdão bruto e esse tambacu que eu tirei aí, tá? E essa aqui, ó, ela é um pouco mais simples, tá? Ela é feita com o pacu 6/0, tá? Mas para uma pescaria aí do dia a dia. Mas ela tem essa comodidade, tá vendo? Eu vou mostrar para vocês, ó. É igual eu ensino fazer lá no canal, ó. A facilidade, ó. Ó, de você tá trocando um anzol, tá vendo? Ó, ó. Ó lá. Tirou, tá, ó. Você pode colocar o Big River ou qual anzol você quiser, ó. Ó lá. Ó, rapaziada, é bem simples, ó, pra colocar. Vem por trás aqui, ó. Ó lá, você vai passar aqui, ó. Ó. Vem aqui pela frente do anzol. Ó lá, passou bem rapidinho. Ó, ó como é simples, ó. Show de bola. Com regulagem, ó. Regulagem de altura, ó. Ó que top a boinha pra você fazer a troca de anzol rápido, tá? Nem eu falei pra vocês, por mim, jaqueta do canal. Olha isso aqui. Galera, essa jaqueta é top demais, ó. Ó, pra ver. Boias Barão, tá? Essa aqui não tem nada escrito, ó. A do Maurício, ó.
Já tem inscrito. Já é diferente. Rota ficha que já é diferente, eu já não tenho lumes, tá? Tem um barão no braço, ó, lumes no outro. Ó, top demais. Lumes nas costas. E ainda tem mais dois modelos, ó, bonezão que o Maurício tá usando também, em parceria com a Lumes, tá? E durante esse tour que a gente vai estar fazendo em Goiás, vou estar mostrando para vocês a bermuda. Durante a gravação vocês já viram já a camisa também que o Maurício está usando. É uma coisa que a gente está desenvolvendo aí. E futuramente, cara, vocês vão saber quem que é o criador dessas roupas aqui. Uma marca que vai chegar no mercado para chegar, bater e ficar. Porque só faz parte do canal Rota Fish quem tem qualidade. Beleza? Valeu. Valeu, rapaziada. Aí, rapaziada, joguei uma cabeça de tilápia na curvinha ali. Aí eu tava enroscado em alguma coisa ali próximo à margem. Não sei o que que era. Não tava deixando eu trazer o peixe. É uma pirarara, mas não é das grandes não, eu acho. Nossa senhora, não é das grandes não. Oi. Que rapaziada, a gente foi indo para um lado, né? Meu pai falou, vai para um lado. Eu fui, eu falei, olha pai, uma pirarara aqui na margem. Eu falei, não, é a minha. Que ela passou no rosto e foi. Não cabe. Aí não, tá bom. Nossa. Não cabe nem a cabeça. Nossa, dela. Nossa, velho do céu. Pega embaixo, para não machucar a barriga dela. Sim, calma aí, Maurício. Nossa. Nossa. É louco, velho. Nossa, isso, velho. Tá louco, velho. Nossa, parabéns, mano. Aqui, rapaziada, ó. Tá, eu falei que queria pegar uma pra você, né? Agora que eu arranquei aquele pintado. Aí, ó. Tá aí, nossa. Olha isso aqui. Olha o tamanho da barriga da bicha. Cabelo na cabeça. Aí, rapaziada, queria pegar uma monstra. Graças a Deus, fui premiado. Olha isso, coisa linda, que barrigona. Nossa, vou virar ela aqui, que não é uma posição muito legal segurar ela assim. Olha isso, rapaziada. Cara, vim falando da viagem toda, que queria uma dessa. Aí, rapaziada, que monstra. Olha o tamanho. Aí, Tadeu, depois você acompanha o vídeo. Essa aqui é pra você, Tadeu. Olha isso, que monstro. Chega mais perto aqui, Maurício. Que gordo, cara. Falei que queria, ela veio. Coisa linda. Olha, bicho quietinho. A briga foi suja, rapaziada. Foi suja. Oh. No frio mesmo entrei na água. Falei, não quero saber do tamba. Quero pegar uma dessa. Não tem nada. Explodiu uma boia pão, ó. Vamos soltar, menino. Vamos lá. Vai, filhona. Show, rapaziada. Isso aí é paraíso verde, Campo Limpo de Goiás. Igual o Mike fala, é o melhor do Brasil. E o frio? Ah, agora já foi, agora tem que trocar de roupa. Você é louco, rapaziada, sem palavras. Falei que queria uma monstra dessa, faz muito tempo. Eu quero pegar uma pirarara grande lá, quero pegar. Armei a cabeça de tilápia, a cabeça de tilápia grande. Joguei ali no cantinho, bateu. Achei que até ia perder ela por causa do enrosco. Mas a bicha veio aí pra alegrar minha e a nossa noite. Você vê que é a positividade, né, rapaziada? Mauricião, toda a história do verde vocês acompanharam. Aí em seguida eu falei pra ele do brancão, veio. Esse aqui falou assim, cara, eu só quero uma pirarada daquelas grandes, já era. Tá aí, até você viu que ele falou lá, né? Foi. Show de bola. Parabéns, mano. Isso aí, rapaziada. Agora eu vou trocar aqui a roupa. E eu volto aqui e vou mostrar explicadinho pra vocês o esqueminha, vara, carretilha, anzol, linha e onde eu joguei pra pegar essa monstra aí. Valeu! Parabéns, aí, rapaziada, mano. Tava voltando ali, meu torpedo com peixe engatado pegou essas linhas aí que tava solto. Bateu no torpedinho que sambiquira na volta da pirarara aí. Agora eu vou trocar de roupa, desfazer a bagunça dele aí e mandar as varas pra água de novo. Branquinho. Vai lá, garoto. Bora, tá demais. Aqui, rapaziada.
Tô usando um anzol Mustad 9/0. Daí eu venho aqui na cabeça de tilápia. Venho só no corinho aqui, ó. E passo um anzol. Fica assim, ó. É simples. Segredo nenhum. O equipamento, falei pra vocês aí, né? Squall 40 LD da PEN. E a vara que a gente tá utilizando aí agora para peixe de couro. Zig Zirata da Lumes. Rapaz, que varinha. Além de muito linda, essa cor dela preto. Um preto fosco com azul. Espaçador, coisa mais linda, cara. Pensa na vara top. Equipamento de qualidade. Coisa linda, cara. Coisa linda. Pode juntar uma grana aí. Quem quiser também na nossa rifa, a gente vai estar colocando em breve aí. Que vou te falar, pensa numa vara top. Tem também a Frontier, que a gente está usando na salsichinha, que eu mostrei lá pra vocês. Agora eu vou mostrar o arremesso que a gente pegou lá. Mostrar tudo direitinho, vocês gostam aí quando a gente mostra tudo bem explicadinho pra vocês. Então vamos lá. A linha aqui é uma linha 080, Camo XT. Aqui, rapaziada, essa carretilha, ela consegue fazer a grandes arremessos. Daí ela tem aqui do lado, ó, o negócio do arremesso dela. O sistema abaixo, lever drag. Vem aqui, ó, alivio todo. Fico com o dedo em cima, eu arremessei, ó, a cabeça. Não deixo tão longe da ponta da vara. Tem dois quiosques ali. Aqui nesse espaço não tem nenhum quiosque. Quando vocês virem aqui, vocês vão ver. Aí tem dois quiosques. Eu joguei em frente os dois quiosques, uns 5 metros na frente deles. Pego aqui, ó. Olha lá. Bateu, ó. Na água, sem nenhuma cabeleira. Arremesso sem força, só com o peso da cabeça da tilápia. O dedo leve em cima da linha para a linha não subir. Joguei lá, bateu na água, sem cabeleira, sem segredo, cabeça de tilápia, cabeça grande, para pegar as bichas grandes, mesmo para as pequenininhas não encher o saco. Eu não deixo tão travada por estar frio, e eu acho assim, a pirarara não pega naquela força toda no frio. Ela vem mais tranquilona, e daí ela pega, daí, tipo, se ela for e ela estiver muito fechada, é perigoso ela abrir a boca e soltar fora a isca, porque a cabeça de tilápia é muito dura. Eu não deixo tão travada a fricção, apesar que o lago também não é tão grande e a gente está perto. Deixo aí, ó, um pouquinho aliviada. Aí quando eu chego para fisgar, eu coloco os dois dedos, fisgo, confirmo. A hora que ela começa a correr, aí eu travo. Ligo o alarme. Tá sem o alarminho aqui porque a carretilha tem um alarme bom. Daí a gente consegue escutar de onde a gente tá. Joguei lá. Deixo uma linha dentro da água assim, não deixo esticadinha. Não, eu aconselho a vocês, quando for pescar pirarara, não deixar a linha esticada. Jogar a isca e recolher e deixar bem esticada. Deixa uma linha solta para ela pegar a isca e levar. Aqui, rapaziada, deixou o suportinho. Bateu, ó. Só esperar a garota. Show? Acho que o Maurício engatou lá, ele deu um grito, vamos ver. Vou aproveitar aqui e falar bem rapidinho para vocês que o Maurício tá com peixe lá. Ele mostrou para vocês aí aquelas duas camisetas, modelo diferente. Eu tô com essa aqui, eu não vou botar a mão nela porque eu tô com a mão suja. Branca, preta. Ele disse que não é, não sei que cor que ele falou, disse que não é laranja, não é amarelo, não é nada. Ele falou, dourado. Mas é muito bonita, rapaziada, olha aí. Então, rapaziada, se inscreve, deixa o like para chegar as notificações do vídeo para vocês, que a Rota Ficha aí esse ano tá chegando com muita novidade. Estamos aí no meio do ano, já falamos, mostramos bastante novidade para vocês, mas a gente só tá crescendo e trazendo só coisa boa para vocês. Então, acompanha a gente aí, não saia daí não, vamos continuar a nossa pescaria, que nós estamos no primeiro dia de pesca, primeira noite de pescaria aqui no Goiás. Rapaziada, movimento break, aí tinha dado uma parada. Aí eu falei, Marcos, eu vou ligar o aerador. Até falei pro Maurício, falei, cara, recolhe um pouco as iscas, deixa um pouco na corrente do aerador. Aí eu fui ali pra dar uma zoada nele, né? Porque eu tô pescando num sisteminha, se bater um peixe, depois eu mostro pra vocês, um sisteminha bem bacana. Aí eu falei pra ele, cara, recolhe aqui, deixa um metro do barranco de baixo do aerador. Eu dando risada ali, cara. Eu olhei a minha Crazy Ed, cara, ela tava assim, ó. Curadinho 301. Aí dei ali uma cacetada, velho. Reina de agora acabou de perder um também ali na pele. Quebrou o anzol. É, pessoal, chegou aí, ó. Peixinho bom já, rapaziada. Achei até que era um verde, pela briga, cara. Aí, rapaziada, vamos devolver lá e atrás do maior. Nossa, mãe, rapaziada. Ai, ai.
Trava ele, Maurício. Tô segurando. Vai, mano. Rapaz, já tem uma encrenca aqui. Escuta o cheiro. Nossa. Olha a vara. Vai cair a power carbo, filho. Tá explicado, né, Maurício? Tá explicado por causa da, porque da briga. Aí, ó. Nossa. Aí, rapaziada, no minhoco, ó. Bateu. Os olzinhos sem farpa. Aí, o minhoco. Esse famoso minhoco, dedo preto. É. Vou soltar a menina lá, rapaz. Nossa, essa deu uma briga que falou pra vocês. Meu Deus. Cara, que briga, velho. Saiu de lá, veio, enroscou, o Reno Reginaldo ajudou a tirar. Mas vamos aí, vamos atrás demais, valeu? Rapaziada, a carretilha tava lá no fundão, que nem o Reno mostrou pra vocês lá. Busquei lá, joguei aqui, cara, não deu um minuto. E aqui tem que ser briga pesada com ela. Velho, nossa senhora, que força desse bicho, cara. Olha isso, rapaziada, que loucura. Nossa senhora, bicho, você tá maluco, cara. Aí, rapaziada, a dona da briga, cara, você tá maluco, sensacional, nossa, cara, que briga, meu, toda vez que eu venho aqui, eu pego uma briga aqui, cara, nesse canto, desse jeito, já foi com tambacu, pirarucu, peguei com verde também, pirarara agora. Loucura. Rapaziada, a gente tá ficando por aqui, velho. Já, ó, tarde, hein? 2 horas da manhã, cara. Pra quem saiu de casa às 6 da manhã, né, Maurício? Nossa, tá quebrado, velho. Tá quebrado. A gente queria ficar aqui, mas já saiu bastante peixe. Deu pra gente mostrar pra vocês como que é o paraíso verde à noite aí. Show de bola. Vamos lá dormir até umas 5h30 agora, né, Maurício? É, dá uma descansadinha. Só descansar as costas e as pernas. Amanhã cedo a gente tá aí de novo. A gente consegue mostrar mais peixe pra vocês, beleza? Valeu aí, se inscreve no canal, deixa o like nesse vídeo. Vem aqui pro Paraíso Verde, que aqui é sucesso. Valeu!